ProArte, para mim, é uma oportunidade maravilhosa de degustar a tela. Participar desse processo e ver agora como ele nasceu e como tá bonito. Assim. Economia, ela não pode ser exclusiva, ela tem que ser inclusiva, democrática, independente de preço, de gosto, de região. Eu acho a ideia do Cine Gastroarte muito bacana. Um negócio mais de experiência do que só comer, só cozinhar. Eu recomendo para quem não teve ainda essa oportunidade. E seguramente eu espero que tenha o ano que vem para poder repetir essa experiência.